Participe do programa Ponto a Ponto no Trento Brandalize. Cadastre-se e aproveite as ofertas para o final de semana da família. Coxa e sobrecoxa Sadia desossada 2,98. Costela Friboi Minga 2,88. Sorvete Kibon 9,59. Margarina Quali Tradicional 1,98. Iogurte Batavo 1,79. Arroz Dela Arroz 5,95. Paleta Suína Bolson 2,99. E pernil suíno Bolson 3,28. Trento Brandalize.